Milô, todos esses telespectadores aqui, Juca José Borges do Cambuci, João Armênio Filho de Curitiba, Carlos Lima de Pinheiros, Cláudio Sérgio da Silva de Pinheiros, Luiz Martins de Campinas e Caio Vinícius Rodrigues do Butantã, querem saber por que você brigou com Chico Buarque? Como é que foi? Quais foram as razões dessa briga? Eu não briguei com Chico Buarque, jamais briguei com Chico Buarque. O que acontece é o seguinte, eu não gosto de falar isso porque essas coisas se refletem em fofocas, você fala uma coisa aqui e essas coisas vão reverberando e tudo isso. Eu não briguei, os defeitos do Chico Buarque se jogaram comigo. Defeitos que eu não tenho. Se você quiser uma frase minha e quem quiser que se sinta ferido com ela, eu desconfio de todo idealista que lucra com seu ideal.